lugarzinho mesmo na frente e chegamos. Gente, agora eu vou a uma loja. Na verdade é um site, mas a loja fica aqui mesmo muito pertinho da minha casa. E elas têm tudo para bebê, mobiliário, carrinhos, tudo basicamente. Tudo que uma mamãe precisa. Então agora eu vou falar com os senhores aqui pedindo as dicas e vou começar já a ver melhor qual é o carrinho a comprar, qual é o bercinho a comprar, essas coisinhas todas. Vocês vão acompanhar junto comigo. Bora lá? Bom, gente, perguntei à senhora se posso gravar aqui. Primeiro tenho que perguntar, né? Ela foi perguntar ao patrão dela. E agora já vamos ter a resposta se me deixarem gravar, assim posso partilhar com vocês, mostrar coisinhas que estão aqui na loja, porque é muita coisa fofa. Já vim aqui uma vez, mas bem rapidinho, e agora é a segunda vez que estou aqui. Já temos resposta, podemos gravar. Calor. Vejam só, isto é essa parte, as coisinhas assim pequeninas, mas o que nos interessa agora é aqui, né? São os carrinhos. Olha lá, isto aqui é fofinho. Isto é um duo, né? Isto é um duo que foi. Ah, isto é fofinho, esse modelo. O que é que acham? Este modelo é fofinho. Isto é com cufo. Tem muita coisa. O marido dela é muito mais simpático. Cadeirinhas. Cadeirinhas para o carrinho, estão a ver? Trabalha? E aqui tem as cadeirinhas. Era para ser clariana com... Bercinhos. Ai, este bercinho é fofinho. Se eu pôr uma quarta não dá esse, que é muito... Isto já é conjunto com comodinha, para nós não dá. Isto aqui é um bercinho pequeno, que eu já tive a ver. Isto é next to me. Colocar para a cama. Acho isso muito interessante. E este aqui. É que também dá para o next to me. É para colocar para a cama. Ele agora só está nas gambelas. Mas ele é espetacular. Ah, este carrinho também é muito fofo, gente. Vejam só. Este aqui. Eu gosto com rodas grandes. Dá para usar na calçadão. Como aqui tem muito calçadão. Sim, todo terreno. Este aqui é fofinho, é pequenino. E este aqui, olha. Tantos bonitos. De qualquer forma, eu vou ter que precisar de uma ajuda para me orientarem, né? Pedi para chamar o senhor, que assim, uma amiga minha que é a Marta, ela disse para... que o senhor é muito fixe, que dá aquelas dicas boas, já tem muita experiência. A gente, falar com máscara é estranho, né? Gravar e falar com máscara. Vamos esperar. Já agora, vocês compraram duo ou trio para vocês de carrinho? Com alcofa ou sem alcofa? Comenta aí. Gente, tem aqui um senhor que eu estava à espera. Como é que se chama o senhor? Meu nome é Thierry Martins. E ele ganhou muita confiança da minha amiga, ele disse para falar com ele, então ele vai nos explicar em relação aos carrinhos, duo ou trio, o que é que você acha? Bom, nós dizemos sempre a mesma coisa, em termos de alcofa, não esquecer que o bebê não deve estar mais que uma hora e meia no ovinho. Por muito bom que seja o ovinho, ou o grupo zero, cadeira alta, o bebê não pode estar aqui mais que uma hora e meia. Nós temos aqui o nosso Lucas, serve para mostrar. Olha, fofinho. Serve para mostrar. Não é? Porque o bebê, se estiver aqui muito tempo, e depois ele acaba por ganhar uma posição e pode ter problemas respiratórios. Então nós aconselhamos sempre, ou tirar o bebê de x em x tempo do ovinho, ou então, para quem tem um hábito de andar muito tempo fora de casa, realmente deve ter sempre a alcofa. Porque o bebê na alcofa pode estar horas a fio. Num passeio, num jantar fora, ir ter uma casa dos amigos, dar um passeio de domingo à tarde. Aqui o bebê pode estar a tarde toda. Então... sem qualquer problema de horário, não é? Agora, quem tem o hábito de andar muito por fora, deve ter sempre alcofa. Quem não tem esse hábito, honestamente, não será necessário. E se, por exemplo, no nosso caso, peço desculpa, no meu caso, que é só mesmo para dar um passeio no calçadão, para apanhar frisco, o que é que você aconselha? Não tem qualquer problema, é necessário? Não tem qualquer problema. Se for, não deves ter o bebê cá dentro mais que uma hora e meia.
está bem? Que é para o bebê não estar sempre naquela mesma posição. Portanto, claro, se vai dar um passeio, vai demorar 2, 3 horas, o bebê ali está muito mais confortável. Ah, e por exemplo, eu dou um passeio e vou ao calçadão. Agora é assim, gente. Isto é assim. É uma conversa. Vou tirar um bocadinho. É, mas também não há muita gente. Pronto. O senhor pode mostrar a sua cara só para reconhecer se estiver na rua? Vamos tirar assim. Oh, assim. Então, o senhor é muito bonito. Bom, outra coisa. Em relação, por exemplo, eu vou ao calçadão. Sim. Depois, de repente, eu tiro uma hora depois, eu tiro a criancinha do ovinho, fico com a criança uns minutos no colo e coloco outra vez. Já conta como se fosse voltou a zero. Tal igual, exatamente. Ah, então quer dizer que... Sim, não tem qualquer problema. O tempo seguido é que não pode ficar uma hora e meia. Não pode estar aqui muito tempo. Muito tempo bom seguido. Que seja o ovinho, não deve estar mais que uma hora e meia, porque ele depois não fica naquela posição assim. Pois tá é. Bem? E a partir daí que se decide a alcofa. Porque comprar alcofa para dormir o bebê em casa, negativo. Não. Não é para isso que serve a alcofa. Uhum. Ser verão, ser inverno, não quer dizer nada. Está bem? Portugal é um dos poucos países que ainda insiste no ovinho. Porque lá fora é raro. É raro encontrar. Pois, na Rússia, normalmente, eu sou ucraniana, né? E lá, normalmente, só existe o alcofa, que é esta coisinha aqui. Porque é esse hábito de uma vez estar aqui... Deitadinho. Pode estar as horas que quiser. Há pessoas que compram o alcofa, depois desta explicação, quando entram cá, dizem, não quero alcofa, mas espera, vou-lhe explicar para que serve alcofa. E depois já começam a perceber, pronto, há pessoas que compram, outras pessoas que não compram. Depende da vossa necessidade. Está bem? Sendo assim... No meu caso, o que é que você aconselhava? Imagina que você é o meu familiar ou eu sou sua filha, o que é que você me aconselhava de coração? Portanto, eu digo sempre assim, se vocês têm o hábito de andar muito fora de casa, de passear muitas vezes a um shopping, que agora não se passeia muito, mas se moram junto à beira-mar, quem mora junto à beira-mar é garantido. Ou domingo de manhã, ou sábado à tarde, vai dar sempre um longo passeio junto à praia. Portanto, aí, honestamente, levem a alcofa. Se não tiver este estilo de vida, aí digo sinceramente também, não vale a pena comprar a alcofa. Porque para estar em casa, tem uma cama, tem uma espreguiçadeira. Pois. Comprar a alcofa para estar em casa, não vale a pena. Não vale a pena. Ah, exatamente. Aí é gastar dinheiro e pegamos na da alcofa e compramos uma espreguiçadeira. Ou então outra opção, por exemplo, posso comprar um duo, que é o vinho e o carrinho normal, e depois, já se tiver, por exemplo, o carrinho, pelo menos já teve que ter opção, se alguma coisa compra a alcofa à parte. Se achar necessidade, vem aqui. Pode comprar mais, tá? E aí digo, olha, quero uma alcofa, né? Já tivemos aqui clientes que ao fim do mês, o bebê nascer, voltaram cá para comprar decidiram a alcofa. Decidiram por comprar, né? Porquê? Porque perceberam que realmente, afinal, tem um estilo de vida ativo e o bebê não pode estar lá muito tempo. E eu, por exemplo, alcofa dá até quantos meses? No máximo é de 6 meses. 6 meses, tanto o ovinho como a alcofa. O ovinho consegue ir até um ano de idade, mas um também ano. É raro as pessoas utilizarem tanto tempo, porquê? Porque depois começam a ir à procura da segunda cadeirinha alta. Ah, sim. E aí há cadeiras altas que podem ser utilizadas desde os 4, 5, 6 meses. Mas o normal aqui na nossa loja, o bebê andando no ovinho, é média 7, 8, 9 meses. Então quer dizer que isto, alcofa só até 6? 6, sim. E isto até 8, 9 meses? Pronto, mas pode então andar mais tempo. Mas pode andar mais tempo. Depende do bebê, depende do tamanho, né? Nós temos apoio aéreo em cadeiras altas. Mais duridade, mais tempo. Pronto, mas não se esqueça que o bebê nos primeiros 6 meses só come e dorme. E este aqui, por exemplo, já dá para usar um carro. Sim, primeiros sim, sim. Todos esses ovinhos, ou grupo 0, ou cadeira alta, todos eles vão pousar desde o nascimento. Bom, agora nós vamos desligar a câmara que vamos falar com o qual que a gente carrinho vai decidir. Você tem que ver o meu carro que está lá fora qual para é vermos carro? Qual é. É o branco, o aquele Fox, branco aí, sim. E aí a gente vê, depende da mala, né? Sim, é importante sim. também ver o carro que vocês têm para ver se cabe na mala do carro. É importante ver a mala, é importante ver a cadeira, o banco do automóvel. Então o senhor agora vai ver comigo sim, vamos e assim ver, vamos... para perceber que tamanho é que temos lá. Para não estar a sugerir um carro, mesmo muito bom que seja, mas depois não cabe na bagageira. Pois. Lá atrás tem que caber o carrinho e a cadeira de passeio. Isso é essencial caber lá. Então vamos ver. Sim. Vamos ver que assim depois vai vir os modelos dependendo do vamos daquilo que temos. Vamos ver o espaço da bagageira, vamos logo olhar para o banco do automóvel para termos uma noção do banco para ver se podemos pôr a base isofix ou não. Porque ótimo. Isso influencia então, bastante. Estão a ver as dicas, gente? É assim. Isto é que é... um profissionalismo, quando explicam tudo assim. Objetivo bom, é depois esse, também é importante depois o carrinho que seja fácil a fechar, né? Que seja fácil... Por exemplo, este é conselho dos carros que seja mais fácil de fechar. É, e para fechar é tão prático, quando buscarmos aqui... Este é um carro que cabe à vontade do seu automóvel. Cabe, né? Pronto. É, pá, já está. E quanto tempo? 10 segundos? Sim, ainda conseguimos torná-lo mais pequeno. Se precisarmos, não é obrigatório. Isto é roda boa para o calçadão.
Aqui para o Algarve, calçadas, isto é uma das rodas que nós indicamos. É, isto é qual a marca? Isto aqui é uma marca Janel, uma das marcas mais antigas da Europa. Uh-huh. Isto é um modelo. Com certeza. Este cabe garantidamente naquele automóvel. Ah, então vamos ver isso, sim. Este é um dos que nós mais vendemos aqui na loja. É que o meu marido gosta, ele quer um carrinho com rodas grandes. Ele disse, tem que ter uma roda boa. Moram em que zona? A gente mora em Quarteira, mesmo no pé do calçadão. Pronto, está tudo dito. Tem que ser um desses, né? É. Este é uma das rodas que nós... E também tem várias cores, não pode ver outras cores. Sim. Então pronto, vamos ver o que eu não vou depois... já está. Meu Deus, isso que eu gosto. Este foi montado agora. Que lindo! Ai, isto é muito fofo! Este está no 20 de muito este! Vou ter aqui uma brincadeira, para quem mora aqui junto à praia. Ah, sim! Sombra. Isto é muito fofo. Ai, gostei desse. Bem livrezinho, né? É. Bem livrezinho. É, lá, começou boa. Para aquela zona de calçada de quarteira, sim, isto sim. É das melhores rodas que aqui temos. Então, para sentir o conforto que ele vai ter. É. E é esse conforto que vai ter que procurar quando está a ver um carrinho de bebê. Primeiro de tudo, olhar para as rodas. Olhar tudo para as rodas. E depois das rodas, é que vamos começando a olhar para o tipo de decoração, boneco, desenho. Ele é livrezinho. Aqui também levanto, o meu marido é mais alto. Mais alto que então estica isto ao máximo. Isso. Agora abre aí. Pronto, dá para vir mais um pouquinho sim, assim. Está perfeito. E dá para vir mais para baixo. Está perfeito. Nesta altura é ideal. E para ele sim, para ela vai ser ótimo, para não ficar muito baixinho. Que lindo. Oh, eu gosto muito. Gente, adorei este. Está a câmara torta, peço desculpa. Dá para o frio e dá para o quente. Esta marca tem este catálogo todo, mas basicamente nós só trabalhamos dois ou três artigos. Porque os outros carros já são tão antigos que as pessoas não têm pegado neles. Uh-huh. E este é o carro mais recente. E as cores são estas. Acho que já escolhi o modelo do carro. Tem várias cores. Tem as cores muito fofas. Gostei. Aquele carrinho é bom. E até com alcofa não fica caro, hein? E alcofa, essa alcofa aqui arruma-se muito, muito bem, ou seja, não ocupa espaço nenhum. Diferença do modelo que eu gostei mais, diferença do valor, com alcofa ou sem alcofa, acho que é 50 ou 60 euros. Por isso tem que ver bem. Porque também a arrumação é fácil, até posso deixar aqui no carro, ela fica mesmo espalmadinha. Até posso deixar no carro, se precisar dar um passeio grande, aí troco de ovinho para alcofa, né? É isso, agora combinei com o senhor que a gente vai, ele vai almoçar, porque fechou uma, fora do almoço. Então eu estava todo empolgado, tudo muito simpático, hein? Sério, gente, muito simpático mesmo. E ele agora e diz, olha, você vai almoçar, que assim daqui a pouco, quando depois do almoço, a gente faz tudo com calma, que eu quero ver também ainda o bercinho. Quero ver logo a banheira, essas coisas todas, porque o tempo está passando, né? E se eu quiser escolher uma cor do catálogo, vai demorar tempo. Basicamente é uma encomenda, é uma coisa personalizada que não está aqui disponível na loja, né? Então imagina, se há alguma coisa de cor diferente, demora algum tempo para chegar, assim, para chegar tudo na hora certa, para quando a criança vier, já está tudo em casa arrumadinho. É isso aí, gente. Comentem qual carrinho que vocês compraram, do ou trio, mas como vocês perceberam, depende do estilo de vida de cada mãe, né? de cada família. Na descrição do vídeo eu vou deixar para vocês o link direto deste site, que é Sítio do Bebé, porque é um site que eu descobri, na verdade, no Google, e depois que eu vi que a loja física fica mesmo aqui, para da minha casa, por grande coincidência, né? Então, elas vendem coisas online, eles vendem para todo lado, fazem envios, tá? E o senhor mesmo de confiança, uma amiga minha comprou tudo aqui, a Marta, se estás a ver esse vídeo, obrigada pelas dicas também, porque ela comprou tudo aqui, basicamente todo o enxoval dela ela fez aqui. E normalmente elas fazem desconto quando compramos assim várias coisas, ela falou comigo diretamente, fora das câmaras, não é por ser eu, ela nem sabe quem eu sou, eu só perguntei se posso gravar. E ele disse, normalmente quando já compram várias coisinhas, quando fazem assim um kit, ele faz um desconto no total, no final da compra. Então, compensa, né? Pode compensar. É isso aí, gente. Vamos agora. Não sei aonde, porque eu agora não sei se quero ir para casa, né? Esperar para passar o tempo, para depois voltar cá outra vez.
acho que vou comprar uma prendinha para o meu marido agora. Diz que estou grávida e eu de vez em quando eu passo-lhe as camisas a ferro para lhe agradecer. Ele disse assim, mas tu estás a passar as minhas camisas assim a ferro? Eu não passava antes muito, agora passo mesmo assim todas, fica tudo bem passadinho. E digo assim, é um agradecimento por tu me teres oferecido a minha princesinha, né? Porque também não é só eu, ele também tem que fazer o trabalho dele, né? É isso aí, gente. Vamos dar um passeio. Bora.